8, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, tá? 10, vamos lá? Corinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Exercita básica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vamos trocar, ó. Pé direito, esquerdo, esquerdo, direito. Tá? Vamos lá. 1, 2, 3, foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, toca, para, foi, 1, 2, 3,
Un. Dos. Tres. Un. Dos. Tres. Un. Dos. Tres. Un. Dos. Tres. Cuatro. Un. Dos. Tres. Un. Dos. Tres. Un. Dos. Tres. Tres. Un. Dos. Tres. Un. Dos. Tres. Oito. Un. Dos. Tres. Nove. Un. Dos. Tres. Dez. Aê, perfeito. Agora vamos aqui, ó. A U. Angola. Angola. Pegue ela. Pegue ela. Deixa lá. Deixa lá. Qual a saudade aí? Já passou. Já passou a saudade? Pô, é verdade esse aqui. Me manda mensagem, cobrei toda saudade. Vem, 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 eu chego aqui. Insistiu, né? Ah, dá pra comprar um fácil, como você viu, né? Vamos lá então, vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. É? Um. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. É? Dois. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Três. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Cinco. Bora. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Três. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Até. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Oito. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Nove. Um. Juntos. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Dez. Olha aqui, ó. Vamos lá. Eu vou assim, ó. Um, dois, três, empate. Um, dois, três, em cima. Até dez. Vamos lá, prepara. Dá um zoom em quem tá sentado. Quem tá com o joelho no chão. Ah. Um, dois, três, embaixo. Um, dois, três. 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 Um, dois, três.